clientel han esan siguranza Estados Unidos ni han asaun democratiku podi servino protese comunidade. Papel feto ni ni ha isu sam pientieli hau sinti importante tebes tamba sira bele sira na presenza hak basic liuba comunidade no liuba comunidade sira na be maka hetan casos con a ba violência doméstica da la bar hau mo sanesan feto polícia o serviço e área e dane hau hatene katak sira ban hira presença feto pientieli ha comunidade sira bele hato expressa sira na Hanoi ato baiha polícia feto ser na presença iha seksau BP una vez servisu basically basira para sira bele hato problema rumo maka sira la bele hato ba mane sira sira maka hak basically bele hetan informasau husi itania komunidarika feto maluk sira ne be iha hetan ne hetan problema rumo kona ba violasau seksual violasau física, violação mental, violação economia, bem, no mos bele acontece domestic violência, então presença polícia feta união e haneba, sira contente te teve, está uma comunidade, liliu ba feto sira, sira bele expressa, sira Hanoi, baia polícia feto sira, atunune oisa para, polícia feto sira bele atende, sira rodia, atunune sira bele retan resultado, baia saída, maka sira hasoro. Ia instituição laran, ia serviço laran laia diferencia entre feto humane. Hotu-hotu ia dever hanesan. Tanto halo ia segurança casa de guarda, halo patrulhamento, halo investigação, halo serviço unidade especial, sira feto envolve hotu-hotu. Tamba nem maka, a mi sinti katak, a mine feto sira, ia instituição PNTL, né? Boa importante, tu colabora malu, furi halau dever, serviço segurança nia ba, rai Timor-Leste irane. E sira hatu dudu niona, kata feto mos bele komanda distritu, feto mos bele komanda mane, feto mos bele komanda seksau, feto mos bele komanda esquadra, hotu-hotu. Portanto, ia esperança boa tira kata ho feto sira, ita hamutu, ita bele halo boa tira. Bem mais as o conflito número conflito bem mais as e né e sempre usa solução ida aproximação e tá usa e tá utiliza e tem nia regula e tem nia lei orgânica e na baculia com na ba e nia força e tem filosofia natureza no mos característica o insa maka ita forma hanesa polícia ida bem hanesa militar mes laos militar mas o insa sobre tem comunidade sira hanesa mos comunidade dalam saída mak kita tu bela aproxima, ita saya nesan komunidade, ita saya nesan komunidade tambah sa, ita fila ba atur komunidade bela sinti livre kuliah ho komunidade rasik, mas kuliah kono ba força fisiku, ita bela concorda kata ema balu ni fraku ya ni fisiku ni la belo ribotolan, bebe kuliah kono ba kapasidade, nomos meus aproxima saunka ou técnica tática atur responde botruma sem usa força ne, feto ia. Feto iha talento ida, feto iha ida ne. O insama ka atu bele kapasitatan para hodinu ne, nia bele pronto duni, atu hatudu, atu kompete. Si son ri, iha base, buen hira hawa sumi ona hau ne kargo hanes ang komandante distrito, hanes komando kar komando ida, iare juridiku ida hanes ang mos, distrito sira seluk ne be, maka kolega sira seluk mos, hala ona knar ne. Mebe hanes ang feto primero, ita lakoi atu lakon oportunidade
lakoi atulakon oportunidade para instituição ne bele ia confiança ba feto katak feto mos bele lalo sa killer buka ni ni posição hakarak sa e divisa me be hatudu realidade ia prática para hudu ne ema hotu bele hatene katak feto mos bele. Comentar em quando a importância feta e pentel, em primeiro lugar, até ter cada feta e pentel, lori do ni com serenia contribuição bot a te servir e te ministrar e te povo ali, os instituição de mai tarefas importantes, bal, barak, maca e te ninha polícia feta ser consegue halau, a moto com parceria polícia semana serenia. Bele mocene frisa, até ter ali de tanca, sucesso barak e a serviço policial de ninha alcança ou parceria. O envolvimento polícia feta nenhuma. E aproveito a ocasião de onde a cara que ali datang, até que serviço polícia de nenhuma barra, que é importante lá Lima, consegue dune e tal alcança nenhum objetivo, li o fosse participação ativo polícia feta e missões de serviço. Tenho uma mensagem para feta Timor, li o jovem Sira, para a tabela e prepara de dia que menina, não seja jovem. Para também cumprir minha missão no dar cidadão Timor de Nian, para também for contribuição e desenvolvimento do Estado de Nian. Polícia Nacional Timor Leste, loque Dalamba Feto, para também participa e a serviço policial e espera que a participação feta de Nian seja ativo, tinantinan, se barra clitang e o processo de recrutamento. A me encoraja, ba Feto Timor Leste, para também dedica. Imenia ang, imenia serviço, vai estar o livro sem exceção de telesegurança do NEM. Timor precisamos imi e a polícia. PNTL, fetamos bem.